Lastimamente, sa che è un caso triste, però lastimamente e non è l'unico caso. È un caso classico, mi sicuro che ti hopi, io sa quanto, però non ti hopi esempio di commerciante, commerciante locale, per colmo, che è invertito in economia di Aruba, che è commissione di negoci, espanda negoci, trece mais serviço, cria culpa na de trabalho, trece vida, pariba de brug também, foral. E, na terra de petição, a comissária não tem a contesta, para fora de temporada, eigenlijk estipular para dar uma contesta, temporada de seguir vai, bota a senhora repel, bota a contesta, ora contesta bem, então metade contesta, bota por para cumprir que contesta, ora bota buyback, tem outra coisa. Dus we hebben een volle lijst. We hebben een kost, en we hebben een kost, en we hebben een andere kost. En dan zien we dat je daarbij. Uiteindelijk, we hebben een bezwaar, we hebben een beroep, we hebben een busca abogado, we hebben een juez. En pa colmo, we hebben een borazón, en we hebben een de pueblo de Aruba zijn. E, uiteindelijk, ja, você sabe que um dia é caso que chega adiante o juez, mas assim, tem um pouco mais caso que inversionista, nang comerciante, nang local, tá com give up. Tá bisa ibo sa kiko, leo mai ko aski, eta mucho trabaho pa mi, mino mester DJ, mi kiera invertir en os mesmo país, pero no mundo aki en no por. Ma hasi un petición dos semanas pasa pa Debbing Parlamento, e contesta ku ma hanya ta ku directora mes, ta bisa trabajando di bei achterstande nang, anto e petición di nambande iori, ta pa nambing fin di mei, Parlamento, para dar um update com Costa Baiano. Para mim, essa não está uma boa solução. De com não para sobra é peligro, tá? Se você é fim de mês, ante o qual seguro não mais passa, tá com fim de mês chega, qualquer motivo bem, qualquer prioridade bem, qualquer whatever bem, as práticas não para baidor, recesta chega, e também vira até na banda de Augustus, né, que deve apresentar no Parlamento. Então, o qual me está por banda de Rácio ou via Ministério, para o que é data de fim de mês, para o que é lá mais tempo, para que nós possamos ter um update. Não sei como nós escolhemos fim de mês, mas para nós mesmos ter um update, eigenlijk, a year and a mês, que é o estado das coisas, ou mais um ano depois que o mando novo começar na DEP, nós queremos ter um update, que é o estado das coisas, que é o plano de aanpak, que é o logro que tem. Kikot e achterstanden aan, kwant worden weggewerkt ainda. Kikot e plan pa e achterstanden aan kutei ainda. Kikot e cambio de procedure, konta be mejorar e servicio pa pueblo de Aruba.